povo, pra quem gosta da cometa, que tá cheio hoje. Só cometa. Dia de domingo hoje. Hoje 5h26. Rodoviário do CT São Paulo. Tá passando uma. Vou mandar um salve aí pros busólogos. Olha quem foi fã da útil. Horário das 9 horas. Vai bacendo. O útil mandando um salve aí, hoje. Agora tá Pemirim, agora lotou. Vira bois.
Tá mil e um, tá vindo lá atrás. Da Penha tá vindo da Novo Horizonte também. Aí de São Paulo pro Rio. Mandando um salve aí, 1001. Top, ó. Vai no horizonte. Cometa. Litorâneos, para São Sebastião. Rota de São Paulo para Goiânia. Rotas. Córdoba. Meu filho. Não queria fechar aqui, mas tem que fechar. Mais um cometa.
É isso aí, galera. Até o próximo.